Galera, boa tarde, meio-dia e 50 do dia 19 de agosto de 2015. Galera, esse vídeo foi gravado dia 19 de agosto. Eu guardei ele para pôr agora aí, nesse dia aí. Que eu tivesse em vídeo, eu sempre deixo um estoque de vídeo a mais, né? Pra galera aí. Então, é um vídeo antigo já, não é recente. Só para registro, né? Gravando aí para passagem. Estamos aqui na MG050, BR-050 de Minas Gerais. Estamos chegando aqui próximo a Uberaba. Beraba. É Beraba, Berlândia e Berson. Triângulo Mineiro. Essa maravilhosa cidade aqui de Uberaba, que é um espetáculo aqui. Cara, é tudo muito bonito aqui. Olha só, cara, esses campos, essas pradarias, esse gado, doce de leite, tudo que você pensar de bom tem aqui em Uberaba. Até o povo aqui, gente boa. Estão vindo de Luciânia, Goiás, estão no sentido Guaratinguetá, São Paulo. Tá um dia bonito, 30 graus, marcha no termômetro do caminhão. E acabei de almoçar ali atrás. Meu marmitinho de boa, tranquilo. Estamos chegando aí. Vamos no sentido Guaratinguetá. Essa é a chegada, a vista, a chegada da de Uberaba. Essas fazendas enormes, só de gente rica, viu? É político, cantor, apresentador de televisão, ladrão, traficante. Não tô generalizando, mas tem sim. Como a gente vê nos noticiários aí, esses caras vê se são presos, que são dono de fazenda, dono disso, daquilo aí. É claro que nem tudo, né? É evidente, né? Tem a maioria, que tem aí é de gente que conseguiu com o suor, né? Com os esforços, batalhando, herança, trabalhou, tá aí. Mas tem muita malandragem também por trás disso aí, né? Muito desvio de dinheiro que a gente vê aí, nesse coisa, os caras investem aí nessas fazendas, esses troços aí. É um comentário abestado, mas é, a gente sabe que é verdade isso aí, né? Mas é um lugar maravilhoso. Olha esse lago aí, rapaz, parece um oásis aí, ó. Do lado direito aqui, ó. Essa parte aqui é duplicada, né? A foto tá bom, tá pedagiado. Vou fazer esse vídeo aí pra guardar, deixar um estoque de vídeozinho guardado aí pra futuramente postar quando não tiver vídeo. Vou gravar mais, vou deixar uns pra outubro, que eu vou estar de férias e tal. Mas sempre vou estar criando alguma coisa pra vocês. Mais uma fazenda. Não sei, eu acho que é aqui, rapaz, que tem uma plantação de girassol. Talvez eu passei pela mais linda, tirei umas fotos dele. É por aí, viu? Aí virava. Mas agora acho que não é época não, já cortaram tudo de girassol. Aqui mais uma empresa aí, não sei se é casa dele. Tem muito negócio de leilão de gado também. Aqui é, olha, é a nata da nata, só o ouro, viu? Porque tem muita gente de poder aqui. Só que eles são humildes, né? Não tão bons, são tudo gente da lida, de gado, fazenda. Então são pessoas que são humildes, mas tem gente muito rica aqui. O cara que vem de helicóptero nessas fazendas aí. Desafiar, galera, falando em desafiar, nunca desafie ninguém no trânsito.
nunca provoque ninguém. Procure sempre ser calmo. Você só tem a ganhar com isso. Só tem a ganhar. Tenho certeza disso. Olha a caçambana lá erguida e... ali lá no ninja. Então, nunca procure ser vingativo no trânsito. Nunca procure ser desafiar e não confie demais na sua autoconfiança. Não seja tão autoconfiante assim. Não desafie ninguém. Não provoque os outros no trânsito. Seja tolerante. E eu tenho certeza que a direção defensiva, ela você só vem ganhar com isso. E ultimamente tá dando muito acidente, muita morte, muita briga no trânsito por nada, porque a pessoa anda muito estressada, muito tudo, né? Então seja tolerante, eu sei que é difícil na hora se controlar, se levar uma fechada, ou o cara esbarrar no teu carro, ou bater na traseira do teu carro. Uma vez o cara bateu com o caminhão na traseira do meu carro, eu perdi a paciência. Ixi, queria tirar o cara dentro do caminhão e bater nele. Então, depois me arrependi tanto, sabe? Porque eu não devia ter feito aquilo. Bem no fim, a minha atitude resultou em nada. Resultou em nada. Só perdi tempo. Mas a gente vai amadurecendo e vai aprendendo com os erros e aprendendo a ser mais cauteloso, mais tolerante e procura passar isso para os outros, né? Da mesma forma que a gente também teve esse tipo de problema ou já passou por isso, é de passar para os outros, seja tolerante, seja paciente. Com certeza você não vai perder, só vai ganhar com isso. Ninguém sai perdendo. E você sendo agressivo, sendo um ogro, que não diz aquela coisa, sendo um ogro no trânsito, todo mundo tem a perder, principalmente você. E é difícil ser tolerante no trânsito, é difícil, principalmente ser tolerante com os erros dos outros. Dá vontade de ir atrás e jogar o carro em cima ou o caminhão em cima. A lógica dos neurônios do mal está pronto para isso. O caminhão em cima e tentar matar o cara, porque chega num ponto que o ser humano explode e vira um bicho. Então tem que tomar muito cuidado. É difícil, mas tem que tentar ser tolerante. Uberaba, linda Uberaba. Como é que uma cidade dessa pode crescer tanto assim, rapaz, numa região assim tão bacana que nem aqui, ó? Tem muita aqui pro lado de cá já tá crescendo mais um desloteamento, ó. Isso aí, ó, vai crescendo muito, viu? É um lugar muito, muito bom, ó. Claro que tem seus problemas, toda cidade tem seus problemas. Eu fico falando isso pra vocês, toda cidade tem seu problema. Aí as casinhas da Dilma ali, ó, tá vendo lá? Isso é tudo minha casa, minha vida, ó. Aquecimento solar, você pode ver que a elétrica da casa é tudo solar, tudo energia solar. Bacana, né? Tá crescendo muito aqui. É um lugar muito bacana de se viver, apesar dos seus problemas. Um povo muito receptivo, um povo que batalhador. Desconheço mineiro aí que não sabe ganhar dinheiro. Valeu, galera, um abraço pra vocês. Como eu falei nos vídeos anterior, o maior prazer que a gente tem que faz vídeo é quando vocês compartilham o vídeo. Comenta, dá um joinha, dá um clique aí no joinha, comenta no canal pros outros, compartilha o vídeo. Pra mim, quando alguém compartilha um vídeo, pra mim é a maior felicidade que eu tenho. Curte o canal, se inscreve, que daí você vai sempre receber novos vídeos. Clique na resolução ali, HD, naquela rodinha, ferramentinha, que você vai ver o vídeo bem melhor. Um abraço, galera, tudo de bom.